É um prazer muito grande receber a todos vocês, especialmente o ministro Alisson Paulinelli. Eu vou apresentar aqui a composição e a mecânica desse nosso trabalho. Meu nome é Ivan Bedequim, engenheiro agrônomo formado aqui na Esalq. Estão conosco, com muita honra, o professor Durval Dourado Neto, diretor da Esalq, que nos recebe aqui em Piracicaba. Está aqui também, presencialmente, em Piracicaba, o ex-ministro Roberto Rodrigues, também graduado aqui na Esalq, na melhor turma da Esalq de todos os tempos, segundo o nosso querido Roberto Rodrigues nos diz. Como eu disse, está aqui conosco o ministro Alisson Paulinelli e damos as boas-vindas a todos os jornalistas e convidados que estão aqui nesse evento magnífico e importante para a história brasileira. Então, dou as boas-vindas a vocês e vou explicar como é que vai funcionar a mecânica desse evento, dessa nossa entrevista coletiva com a imprensa. A sequência vai ser a seguinte: após essa minha fala de abertura, nós vamos projetar um vídeo bem curto, que é um pedaço da contribuição do ministro Alisson Paulinelli para o Brasil e para o mundo. O processo de perguntas e respostas dos jornalistas vai obedecer à seguinte mecânica. Vocês, jornalistas, se inscrevem através do chat, bota o seu nome e o veículo que você representa, e nós vamos obedecer à lista dessas listas de pergunta. Portanto, vocês já podem se inscrever a partir de agora. Nós estamos gravando esse nosso debate, esse nosso evento, e ele será disponibilizado nos canais do YouTube da Esalq e da rede Paulinelli, que nós estamos colocando hoje no ar. Após o vídeo, nós teremos uma fala do ex-ministro Roberto Rodrigues, que é o coordenador de todo esse projeto que consagra a indicação do ministro Alisson Paulinelli para o Prêmio Nobel da Paz. Depois, do professor Dr. Durval Dourado Neto, que é o responsável, através da Esalq, pela indicação do candidato Paulinelli ao Prêmio Nobel da Paz, fará a sua apresentação, a sua justificação da indicação do ministro Paulinelli. E depois nós abriremos para esse bate-bola de perguntas e respostas. Eu vou atuar aqui como moderador, encaminhando as perguntas, ora para o ministro Paulinelli, ora para o professor Durval, para o Roberto Rodrigues, ou até para componentes do comitê executivo que trabalharam praticamente nos últimos 12 meses em torno deste projeto. Se todos estiverem de acordo com a apresentação, eu chamo a nossa equipe. Gentilmente, esse evento aqui, através da plataforma Zoom, conta com o serviço da infraestrutura da OCB, a Organização das Cooperativas do Brasil, brasileiras, nesse projeto, junto com a equipe técnica da Esalq, que nos recebe aqui em Piracicaba. Então, pessoal, se tiver tudo ok, eu chamo para vocês colocarem o vídeo institucional dessa nossa campanha com o ministro Alisson Paulinelli. Pode rodar. Cerrado brasileiro antes era terra apenas de fazer distância. Através do conhecimento, da pesquisa, da evolução, aprendemos a corrigir, a modificar a estrutura química e física desse solo e a manejar aquele bioma
e ele se transforma em pouco tempo mais produtivo e competitivo que a terra já viu. É muita emoção, gente. Confesso que estou emocionado com apenas 30 segundos de um longo, de uma vida inteira de trabalho do ministro Paulinelli. Então, agora eu convido o ex-ministro Roberto Rodrigues para dar a apresentação, as suas boas-vindas a esse nosso evento. Roberto, por favor. Obrigado, Ivan. Bom dia a todos. É um prazer estar com vocês todos aqui hoje, mas, sobretudo, é um prazer falar desse prêmio que estamos buscando ao Alisson Paulinelli. Essa ideia surgiu há um ano atrás, mais ou menos. Eu publiquei um artigo chamado Um Nobel para o Brasil, pensando no Alisson Paulinelli com a seguinte característica. A última vez que a agricultura ganhou um prêmio Nobel da Paz foi em 1970, com o Norbert Borlaug, com a Revolução Verde no México e alguns países africanos. Nunca mais o agro teve uma posição de destaque em termos globais, como teve com o Norman Burlo. E o Paulinelli é muito mais que o Norman Burlo, porque o Paulinelli fez a maior revolução tropical do planeta. Tropical do planeta. Não há ninguém que tenha feito uma coisa que o Paulinelli fez. Então, mostrar aquele artigo, isso provocou uma reação muito grande por parte de instituições de pesquisa, universidades, instituições ligadas ao agronegócio também, parlamentos, parlamentares da Frente Parlamentar da Agricultura, do cooperativismo. E esse movimento acabou gerando esse projeto, esse estudo. Eu logo chamei o Ivan Petequim, que é um craque, trabalhou comigo muitos anos, meu amigo, já escreveu até livro junto sobre a nossa escola aqui de Piracicaba, e pedi que ele fizesse um orçamento de um trabalho da natureza. Então, eu fiz o orçamento, fui atrás dos recursos e criamos, então, um conselho coordenador de 20 instituições e organizações do agronegócio, academia, etc., que resolveram bancar esse projeto. Esse grupo de instituições e associações de classe compõe o conselho coordenador do projeto Nobel para o Alisson Paulinelli. E eu tenho o trabalho de coordenar esse comitê. Só que nós montamos uma estrutura com o seguinte esquema. Primeiro, tem o executivo, que composto por 7 pessoas apenas, que se reúne todas as semanas, já desde o projeto está andando, para discutir os temas a serem implementados a cada semana, com base naquilo que o Ivan Bedequim vem sugerindo e vem propondo para a gente avançar com a equipe dele. Então, a equipe é muito grande, o Ivan, liderada por ele, trabalhando nessa direção de montar o dossiê e os temas todos que levam a indicação do Paulinelli ao Comitê do Nobel, que era na Noruega, o Nobel da Paz, que era na Noruega. Esse comitê executivo trabalha todas as semanas. Ele também tem um comitê internacional, que é liderado pelo Manolo Otero. Manolo Otero é diretor-geral do IICA, Instituto Interamericano de Agricultura, fica na Costa Rica, trabalhou muitos anos no Brasil, um argentino muito amigo do Paulinelli, amigo de todos nós, e um homem que fez um trabalho espetacular na área internacional das instituições. Também tem um comitê internacional ligado, portanto, do Manolo Otero, tem um comitê acadêmico liderado pelo Evaldo Vilela, que é o presidente do CNPq, também se comunicou com o mundo inteiro, junto com o Durval Dourado, diretor da nossa escola, para ter o apoio de instituições, como vocês vão ver logo em seguida. E temos também um comitê da área executiva, que é o que o Ivan toca na área operacional do trabalho com a equipe dele. E temos, finalmente, ainda uma área financeira, porque tem uma instituição que recebe recursos, faz os pagamentos todos, que é tocada pela Mônica Bergamaschi, que foi secretária do São Paulo, e tem uma empresa de eventos, de ações ligadas ao agronegócio em Ribeirão Preto. Então, tudo isso gerou um grande movimento, e esse movimento todo acabou culminando pela preparação de um dossiê sobre as normas todas do Nobel lá na Noruega, e na sexta-feira passada o dossiê foi enviado ao Comitê do Nobel da Noruega, indicando o Paulinelli para o prêmio. E foi aceita a indicação do Paulinelli para o prêmio entre outras centenas de candidatos que participaram do processo. Então, essa é a história, como as coisas aconteceram. Surgiu de um artigo defendendo o agro para o Brasil, para o Paulinelli, e defendendo o Nobel para o agro brasileiro, para o Paulinelli, dentro de um contexto global em que o Brasil representa hoje uma importância fundamental no agro mundial. Nós hoje alimentamos 1 bilhão e 10 milhões de pessoas do mundo inteiro, e o desafio que tem pela frente é muito maior do que isso. E tudo isso aconteceu por causa do Paulinelli. Até os anos 70, nós éramos importadores de alimentos. Dá para cá,
graças ao Polimeo, o trabalho que eles desenvolveram com uma equipe muito grande, gente muito competente, o Brasil mudou, porque o Polinelli é o pai da moderna agricultura brasileira e, na minha visão, humilde visão de agrônomo, produtor rural e acadêmico, o Polinelli é hoje o maior brasileiro vivo, porque o que ele fez pelo Brasil jamais poderíamos pagar. Era isso, Ivan, só para dar um começo de conversa. Obrigado. Obrigado, Roberto. Já estou vendo aqui pelo chat que tem muitos jornalistas e participantes aqui apoiando. E daqui a pouquinho a gente começa a sessão de perguntas e respostas. E agora eu convido o professor doutor Durval Dourado Neto para fazer a sua fala sobre esse importante ato da indicação de Alisson Paulinelli para o Prêmio Nobel da Paz 2021. Professor Durval, por favor. Muito obrigado, Ivan. Inicialmente, gostaria de cumprimentar todos os jornalistas presentes. Muito obrigado pela presença. É com muita satisfação que indicamos o ex-ministro Alisson Paulinelli para o Prêmio Nobel da Paz. O ex-ministro Alisson Paulinelli teve atuação de grande destaque em toda a sua trajetória acadêmica e profissional. Primeiro colocado no vestibular do curso de agronomia da Escola Superior de Agricultura de Lavras, ESAL, onde atuou como presidente do centro acadêmico daquela instituição, onde se graduou engenheiro agrônomo em 1959, como primeiro colocado e orador da turma de formandos. Foi diretor da ESAL entre 1967 e 1971, hoje Universidade Federal de Lavras, UFLA, onde foi professor de hidráulica e de irrigação e drenagem por 11 anos. Nesse período, aprendeu os fundamentos básicos da academia. A essência do conhecimento científico é a sua aplicação prática, como preconizava Confúcio, com o intuito maior de transformar conhecimento e riqueza para a melhoria da vida de todos, especialmente os menos favorecidos. Desde o início, foi um líder independente que sempre norteou suas ações com base na ciência. Especializou-se nos estudos sobre o potencial da região do Cerrado para a produção agrícola e teve brilhante atuação na direção de órgãos públicos, criando e implantando programas e instituições de grande importância na agricultura. Foi secretário de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento de Minas Gerais, de 1971 a 1974, quando criou o Programa Integrado de Pesquisas Agropecuárias de Minas Gerais, hoje é PAMIG, e de 1991 a 1998, quando criou e implantou o Instituto Mineiro Agropecuário, IMA, que coordena programas de defesa sanitária animal e vegetal e de qualidade e certificação de produtos agropecuários. Foi ministro da Agricultura de 1974 a 1979. Nesse período, Paulinelli impulsionou a expansão da Embrapa, criou e implantou a Empresa Brasileira de Assistência Técnica e Extensão Rural Embrater e promoveu a ocupação econômica do Cerrado. Posteriormente, atuou como presidente de várias instituições públicas e privadas, destacando-se o Banco do Estado de Minas Gerais, de 1979 a 1982, a Associação Brasileira de Bancos Comerciais Estaduais, ASBAS, de 1980 a 1982, a FITIALES Latino-Americana, de 1982 a 1996 e 1998 a 2001, a Confederação Nacional de Agricultura do Brasil, CNA, de 1988 a 1990, o Fórum Nacional de Agricultura, em 1992 e 1993, a Associação Brasileira dos Produtores de Milho, Abramilho, de 2010 a 2015. Atualmente, é presidente do Instituto Fórum do Futuro, que promove o desenvolvimento de uma agricultura tropical sustentável. Ao longo de sua brilhante carreira, recebeu diversos prêmios, condecorações e títulos honoríficos. Em âmbito nacional, destacam-se o prêmio Frederico de Menezes Veiga, da Embrapa, em 1981, professor emérito da Universidade Federal de Lavras, em 2006, personalidade do agronegócio, de 2006,
pela Associação Brasileira de Agronegócio, Ordem Nacional do Mérito Científico, classe Grand Cruz em 2008, medalha dos 150 anos do MAPA, Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, em 2010, e medalha Luiz de Queiroz, em 2017, da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, da Universidade de São Paulo. Também obteve amplo reconhecimento internacional. O notável Aris Paulinelli é praticamente da agricultura mais atual, a de baixo carbono, tendo obtido reconhecimento por político de todas as tendências ideológicas. São várias as homenagens a ele feitas por membros dos mais diversos partidos no âmbito do Parlamento brasileiro, dentre outras instituições acadêmicas, principalmente. Isso acontece não só por Paulinelli ter sido técnico que reinventou a agricultura brasileira, ou por ele ter colocado em prática políticas que redundaram em atos que instrumentalizaram o combate à fome no Brasil e no mundo. E também por conta de sua atuação política no debate constituinte, que redundou na Constituição Federal de 1988, primando sempre por liberdade e igualdade a todos nós, brasileiros. Pela liberdade prospectada no direito de propriedade e na livre iniciativa, mas também pela igualdade prospectada na forma da função social a ser extraída do capital em suas diversas formas de empreendimento. Aris Paulinelli, por meio de emendas ao anteprojeto da Constituição no âmbito da Subcomissão da Política Agrícola e Fundiária e da Reforma Agrária da Assembleia Nacional Constituinte, propôs que a ordem econômica e social tivesse por fim propiciar o desenvolvimento nacional e a justiça social com base nos princípios da liberdade de iniciativa, da propriedade privada dos meios de produção, da valorização do trabalho, da função social da propriedade e da igualdade de oportunidades. Segundo Paulinelli, a função social da propriedade é cumprida quando propicia o bem-estar de todos que dela dependem, mantém níveis satisfatórios de utilização e eficiência e assegura a conservação dos recursos naturais e justas relações de trabalho. Suas ideias e propostas, que podem ser revisadas e revisitadas nos arquivos de proposições apresentadas no âmbito da Assembleia Nacional Constituinte, contribuíram sobremaneira para o perfil final da Carta Política Cidadã de 1988, equacionando o embate que existe entre igualdade e liberdade. O Estado tem de intervir para produzir condições de igualdade, para regular as oportunidades, para torná-las acessíveis a todos os seres humanos, independente de sua cor, origem, gênero ou condição social, sem descurar, contudo, e por outro lado, a liberdade, sem descuidar da ideia de Estado que prima pelas liberdades individuais. As regras e os princípios, tais quais restaram consolidados nos textos constitucionais, parecem ter traduzido a experiência política pessoal de Paulinelli, que ali atuava após especializar-se nos estudos sobre o potencial da região do Cerrado para a produção agrícola e de, na década de 60, ter participado da fundação da Empresa Brasileira de Pesquisa Agrícola, antecessora da Embrapa, após ter assumido a Secretaria de Agricultura de Minas Gerais, onde criou incentivos e inovações tecnológicas. Depois de ter sido ministro da Agricultura, entre 15 de março de 1974 a 15 de março de 1979, período em que consolidou a Embrapa como empresa de pesquisa e promoveu a ocupação econômica do Cerrado. Tudo antes de que a Constituição de 1988 estabelecesse que ao Estado cabe promover e incentivar o desenvolvimento científico, a pesquisa, a capacitação científica e tecnológica e a inovação. Antes de que o Constituinte deliberasse que a pesquisa científica básica e tecnológica deve receber tratamento prioritário do Estado, tendo em vista o bem público e o progresso da ciência, tecnologia e inovação. As instituições de pesquisa, como as universidades, empresas estaduais de pesquisa e Embrapa, desenvolveram sistemas de produção específicos ao ambiente de produção tropical, viabilizando a exploração racional do Cerrado,
otimizando a utilização dos recursos naturais, insumos agrícolas, mão de obra, terra e capital, o que resultou praticamente na expansão da produção sustentável de alimentos para parte da população mundial e desenvolvimento dos estados localizados no bioma cerrado. Não seria possível o desenvolvimento da agricultura e pecuária na savana brasileira sem as iniciativas do ex-ministro Aires Paulinelli, desde o fortalecimento da pesquisa agropecuária, como a Embrapa, e a criação do Programa de Desenvolvimento do Cerrado, como o PRODECER. Não foi por acaso, portanto, o reconhecimento dado a Aires Paulinelli no sentido da grandeza de seus atos e pensamentos. Sempre incentivador da pesquisa, ciência e tecnologia, foi agraciado em 2006 com o prêmio World Food Prize, o equivalente ao Nobel da Alimentação, por liderar a implantação da agricultura tropical no Cerrado brasileiro. Esse prêmio é dado a pessoas, independentemente de raça e gênero, que ajudaram consideravelmente a população a melhorar a qualidade, quantidade ou a disponibilidade de alimentos no mundo. Em 2019, foi nomeado embaixador da boa vontade do Instituto Interamericano de Cooperação para a Agricultura, IICA. Em 2020, o ex-ministro Aires Paulinelli se tornou o terceiro titular da cátedra Luiz de Queiroz, Sistemas Agropecuários Integrados, uma cadeira voltada para a discussão e realização de atividades abertas à participação de professores e estudantes de graduação e de pós-graduação da Universidade de São Paulo, coordenada por uma personalidade notório saber. Tem por finalidade promover reflexões e atividades interdisciplinares em nível regional, nacional e internacional sobre temas relativos ao desenvolvimento e sustentabilidade de sistemas agropecuários integrados e suas aplicações com o meio ambiente e com a sociedade. Em 22 de janeiro de 2021, Aires Paulinelli foi indicado pela Universidade de São Paulo, por intermédio da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, para o Prêmio Nobel da Paz, pelo seu legado em transformar o Brasil de importador de alimentos em 1970 em potência mundial do agronegócio, que viabilizou o Brasil alimentar cerca de 1 bilhão e 200 milhões de pessoas, de um total de 7 bilhões em 2016 do mundo todo, e de liderar, como terceiro catedrático da Esalq-USP, o projeto Biomas, que procura estruturar um planejamento estratégico para prover a produção de alimentos para mais 1 bilhão e 120 milhões de pessoas em 2050, de um total estimado de 9,8 bilhões. Para atender o objetivo da FAO, deu o Brasil atender 40% do aumento da população, que vai ser de 2,8 bilhões de pessoas nesse período, promovendo a paz. Bem, recebemos 119 cartas representando 24 países. E aqui eu vou projetar rapidamente dois slides para ilustrar a participação da sociedade na indicação do ex-ministro Aires Paulinelli. Como, por exemplo, nós vemos aqui os países relacionados, Brasil, Estados Unidos, Argentina, Costa Rica, Peru, África do Sul, Reino Unido, Uruguai, Canadá, Chile, República Dominicana, Finlândia, Alemanha, Índia, Paraguai, Portugal, Espanha e Tailândia. Além disso, a academia foi o principal setor que apoiou essa indicação, seguido aí pela agricultura, pelo setor de agricultura, depois pelo setor de indústria, políticas e serviços. Esses números se referem às cartas que recebemos. Enfim, trata-se de um líder brasileiro provedor da paz em nível mundial, tanto no passado, com o desenvolvimento da agricultura sustentável do Cerrado, preservando a Amazônia, como no presente e no futuro, liderando o projeto Biomas na academia, como terceiro titular da cátedra Luiz de Queiroz da Universidade de São Paulo. Muito obrigado. Devolvo a palavra para o nosso coordenador, Ivan. Muito obrigado, professor Durval.
Agora chegamos a um momento importante, que é a interação com jornalistas aqui presentes. Nós já temos uma relação de pessoas que se inscreveram, e como são muitos amigos nossos, que inclusive mandaram felicitações, cumprimentos pelo chat, recebemos, eu pergunto para três pessoas, como é que vai funcionar? A pessoa se inscreve e aí nós vamos abrir a câmera e o microfone para que a pessoa faça a pergunta direta, que pode ser a qualquer um dos participantes, inclusive o ministro Paulinelli. Então, eu pergunto para três pessoas que não se inscreveram propriamente dito para a pergunta, se querem fazer perguntas. Nessa ordem, Cida Muniz, de Agranja, Fabélia Oliveira, de Sucesso no Campo, e Tobias Ferraz, Terra Viva, Band. Se vocês quiserem fazer pergunta, o momento é esse, por favor. Ivan, por favor, vale a pena anunciar que estão presentes conosco aqui, além do Paulinelli, do Durval, sei eu, também o Manolo Otero, diretor-geral do ICA, na Costa Rica, que está ligado na Costa Rica até aqui, o Márcio de Freitas, que é o presidente da OCB, nosso amigo Evaldo Vilela, presidente do CNPq, que lidera o comitê acadêmico, eu sei que o Manolo lidera a área internacional, o Francisco Banturro, presidente da AgriShow, que também faz parte do nosso comitê executivo, estão todos presentes para atenderem a perguntas dos interessados, não apenas aquele que você citou. Tá bom? Obrigado. Muito bem, Roberto. Eu já estava com a cola que o Cori passou aqui. Então, Cida Muniz, você quer fazer uma pergunta? Estou vendo o Jacir Costa também, viu, da Teleos e do COSAG e da Fiesp. Então, eu passo para Fabélia Oliveira, do Sucesso no Campo. Por favor, Fabélia, sua pergunta. Fabélia, está com o microfone desligado, viu? Ok, deu certo agora? Estão me ouvindo? Sim, estamos te ouvindo. Por favor, Fabélia, bem direta a sua pergunta, por favor, que tem muito tempo para a gente trabalhar aqui. Ministro Roberto Rodrigues costuma dizer que quando há um investimento na agricultura, no produtor rural, há investimento na paz. Esse momento, eu gostaria de que os dois respondessem, Roberto Rodrigues e Alisson Paulinelli. É aquele momento da gente ter mais paz e unir a cidade e o campo? Fabélia, vou antecipar aqui, antes do nosso mestre Paulinelli falar, eu não tenho a menor dúvida, a pandemia mostrou isso de uma forma definitiva. A pandemia ligou dois grandes faróis para o futuro. Segurança alimentar, que voltou a ser um fantasma no mundo todo, com sustentabilidade. Então, esses dois temas, segurança alimentar e sustentabilidade, ganharam uma dimensão extraordinária, mais importante do que nunca. Então, é verdade que o Nobel da Paz desse ano foi dado ao Movimento de Produção de Alimentos da ONU, que é o Programa Mundial de Alimentação da própria ONU. Então, não tem a menor dúvida, você tem toda a razão. A ligação cidade de campo, hoje, ganhou uma dimensão global e o Brasil tem um exemplo para dar por isso, em função do trabalho do Paulinelli. Paulinelli, complementa a resposta. Com o microfone, mano, com o microfone. Com muito prazer, Roberto. O Brasil realmente conseguiu, através de uma tecnologia que o mundo não conhecia até 1970, fazer uma tecnologia para a região tropical. Coincidentemente, a área tropical do globo é a área mais faminta, a área de mais desequilíbrios, inclusive motivadora de guerras permanentes quase. Você vai na África, você vai na Ásia, você tem guerras quase permanentes. E sobre estas guerras, se nós analisarmos suas origens, nós vamos ver que o principal fator é a fome, é a falta de alimento, é a miséria, e isso é horrível para o mundo. O Brasil também sofria deste fenômeno de falta de alimentos. Tinha os recursos para importar, via os recursos do café, mas com o desequilíbrio
especialmente na área de combustíveis. Em 1973, com a criação da OPEP, o Brasil teve dificuldades de ter recursos para comprar alimentos e a situação ficou constrangida. Tivemos um probleminha no som do ministro Paulinelli. Daqui a pouco nós retornamos. Então, eu vou abrir a pergunta para outro jornalista, que é o Tobias, do Canal Rural. E aí, na sequência, o Mauro Zafalon, da Folha de São Paulo. Então, assim, a gente... um evento desse online, de múltiplos lugares, então... Agora, Tobias, do Canal Rural, corrigindo, do Canal Rural, e depois o Mauro Zafalon. Por favor, podem abrir a câmera do Tobias e microfone. Bom dia, Ivan. Está me ouvindo? Perfeito. Bom dia. Bom, em primeiro lugar, quero parabenizar toda a equipe aí que organizou essa indicação do Dr. Alisson, parabenizar o Dr. Alisson também pelo trabalho, pelo histórico dele. E a minha pergunta é para o Dr. Roberto Rodrigues. Dr. Roberto, a gente está em pleno Fórum Mundial e a imagem do Brasil com relação à questão ambiental não está muito boa lá, não, né? E eu queria saber se essa imagem negativa que o governo brasileiro vem passando e a propagação de uma imagem negativa do nosso agronegócio também pelo mundo afora, se isso pode prejudicar essa indicação do Dr. Alisson. Muito obrigado. Oi, Tobias, muito obrigado pela pergunta. Um dos subprodutos da indicação do Alisson para o Nobel da Paz é também mudar a imagem brasileira. Porque o que o Paulinelli fez a vida inteira... como já foi mostrado claramente pelo discurso do Dr. Duval, uma agricultura baseada em tecnologia, em ciência, com ênfase para a sustentabilidade. Então, o que nós fazemos no Brasil hoje é uma agricultura sustentável e a expectativa desse prêmio é mostrar isso ao mundo, mostrar o Paulinelli na sua verdadeira grandeza, na sua inteireza como líder nacional da agricultura sustentável brasileira, deve mexer com a imagem brasileira também lá fora. Agora, são coisas que não são excludentes, né, Tobias? Você sabe disso muito melhor do que eu, que você vive nesse ambiente há tanto tempo, trabalhando com essa questão da sustentabilidade do agronegócio brasileiro. Nós temos problemas, lamentavelmente, existem ainda, ligados a, sobretudo, desmatamento ilegal na Amazônia, esse negócio de incêndios criminosos, a invasão de terra por grileiros ou por outro tipo de empresários, como garimpeiros, etc., invasão de terra, descumprimento do contrato, são temas ligados à legalidade, a leis não cumpridas no Brasil. Isso é um problema nosso, não é de ninguém lá fora, nem de Macron, nem de Joe Biden, de ninguém. É um problema nosso que nós temos que resolver. Porque nós temos uma agricultura sustentável extraordinária, todo mundo sabe disso, os números estão aí provando isso de uma maneira extraordinária. Mas, infelizmente, os pecados cometidos por ilegais perturbam essa imagem. A ideia, então, Tobias, é que o Paulinelli, com toda a sua liderança enorme na agricultura sustentável, mostre o lado verdadeiro da agricultura brasileira, e, ao mesmo tempo, combatendo as ilegalidades. Obrigado, Tobias. Muito bem. Creio que não temos ainda o retorno do ministro Alisson Paulinelli. Cometi um erro aqui. O próximo a fazer pergunta é o Wandel Seixas, da Gazeta Rural, e aí depois o Mauro Zafalon, da Folha de São Paulo. Por favor, para o Wandel.
Microfone para o Wander, está faltando. São os ossos do ofício do evento pela internet, mas estamos trabalhando aí. Já temos condições de colocar o Wander no áudio e no som? Se não tiver, já não. Bom, vamos à sequência. É possível colocar o Mauro Zafalon, então, para fazer as suas perguntas? Pois é, bom dia a todos. A minha pergunta é para o Paulinelli. Estamos aí. Ah, está aí, ótimo. Zafalon, estamos aí, desculpe. Pode falar. O ministro, o senhor foi e continua sendo muito importante para a agricultura brasileira. Isso é inegável e inevitável. Eu tenho queria seus comentários em dois pontos aí. O primeiro deles é que eu converso muito com o Roberto Rodrigues, ele já deve ter me ouvido falar muitas vezes isso, mas nós temos duas agriculturas no Brasil. Nós temos uma agricultura que acabou de exportar 103 bilhões de dólares no ano 2020, pouco mais de 100 bilhões de dólares. Mas nós temos uma agricultura que ela é feita pelo pequeno agricultor, pelo pessoal da Amazônia, por sem terras, por índios, e eu acho que tudo isso também é muito importante. Eu queria a sua avaliação sobre essa parte da agricultura, quer dizer, o que nós temos que fazer e o que está sendo feito para elas. Um segundo comentário que eu queria seu é o seguinte: logo no início, quando foi a imprensa e todo mundo tomou conhecimento dessa sua indicação para o Nobel, houve uma avalanche de comentários contrários. O senhor deve ter tomado conhecimento disso, e eu queria só uma posição sua, porque todo mundo dizia assim: como pode um ministro que participou da era dos militares ser indicado para o Nobel da Paz? Eu queria que o senhor comentasse esses dois pontos. O primeiro, do pequeno produtor, índio, etc. tal, e essa segunda, essa indicação desse ponto de vista. Sabe que nós estamos num país polarizado, e aí ou um está na esquerda ou está na direita, e os comentários são inevitáveis, ok? Perfeito. Zafalon, com muita atenção, eu gostaria de deixar bem clara a minha posição, da minha preocupação com o que houve, e nós acompanhamos isso no Brasil, tentando evitar, mas era impossível fazer-se tudo de uma vez. O primeiro problema que nós tivemos, o Brasil estava praticamente quebrado, nós tínhamos que tentar, pelo menos, inventar um processo produtivo que desse atenção à autossuficiência brasileira. Para isso, nós montamos o que tinha de melhor em termos de pesquisa. Valorizamos a nossa Embrapa, acreditamos nela. Mandamos para fora mais de 1.530 técnicos que recompuseram as bases da Embrapa, das instituições de pesquisa dos estados e das universidades, que tiveram a oportunidade também de 100 bolsas. Isto tudo foi feito no sentido de que nós fôssemos possíveis de criar, com a tecnologia, uma solução buscando novos conhecimentos que permitissem ao Brasil evitar
aquela dantesca previsão que nós tínhamos de quebrar porque não tínhamos mais recursos para comprar alimentos que estavam caros lá fora. É evidente que os projetos que nós fizemos foram aqueles que todos nós prevíamos: criar novas condições, inovações que pudessem ser aceitas pelos produtores brasileiros. E, além delas, ter um instrumento de pegar esta evolução científica, a criação de novas técnicas e levar ao agricultor. Criamos, na época, uma empresa em semelhança com a Embrapa, que era a Empresa Brasileira de Assistência Técnica e Extensão Rural, a Embrater. A finalidade dela era dar atenção aos projetos que tínhamos e, ao mesmo tempo, tentar ampliar a área de atuação do governo em todos os, vamos chamar, em todas as propriedades rurais brasileiras que precisavam melhorar as suas condições. Eu tenho de dizer, tristemente, que antes de 1970, a agricultura brasileira era extrativa. O agricultor tinha o conhecimento ancestral, mas não tinha conhecimento técnico, não tinha evolução que teve, por exemplo, a agricultura do mundo temperado. Nós entendíamos que a agricultura aqui tinha que ser uma agricultura tropical que atendessem as necessidades de que os produtores pudessem usá-las e tirar melhor proveito, mais produtividade, uma qualidade melhor de alimentos e que nós pudéssemos ter a autossuficiência. Eu acho que isto, que a Embrapa pode demonstrar... Bom, pessoal, tivemos aí uma nova falha na transmissão do ministro Paulinelli, faz parte. Aí, na sequência, então, eu vou dar continuidade ao debate e depois o ministro Paulinelli volta novamente. Então, os próximos dois jornalistas a fazerem perguntas será o Marino Guerra, que já está com câmera aberta, e depois a Vera Ondei, do DBO, que também já está com a câmera aberta. Por favor, Marino Guerra, da revista Canavieiros. Oi, me escutam? Sim. Bom dia a todos, né? Gostaria de fazer uma pergunta para o Paulinelli, mas pode ser ao Roberto Rodrigues também. Minha questão é sobre legado, né? O legado de todo o trabalho do Paulinelli, Roberto, você acredita que ele pode se estender para além das fronteiras brasileiras, principalmente imaginando a gente ter um futuro com uma produção igual do Brasil num continente como o africano, por exemplo? Marina, muito obrigado pela pergunta. É interessante essa pergunta e ela dá realmente uma chance, uma resposta muito positiva. O Prodecer, passado nos anos 70, pelo Paulinelli, com o apoio da Embrapa, a ciência e tecnologia da Embrapa, pode ser realmente multiplicado em outros países que tenham as mesmas condições de etapa climática que nossas. E a savana africana é muito parecida com o nosso cerrado. Aliás, a Embrapa já desenvolveu lá trabalhos junto a instituições agrícolas em Gana e outros países com sucesso muito grande. E não só na África, há países asiáticos com similaridade também da África climática, até aqui na América do Sul, Paraguai, algumas regiões do Equador, Bolívia, se assemelham ao Cerrado Brasileiro. E já existe, então, um trabalho muito grande nessa direção. Por isso que eu digo que a Revolução Tropical Sustentável da Paulinelli, lacrada pela tecnologia e pela ciência, ela é altamente
suscetível de utilização em outros países tropicais. Então, acho que a resposta à pergunta é sim, não tem a menor dúvida disso, Marina. Obrigado. Obrigado, microfone, Roberto. Microfone, Ivan. Verdade. Obrigado, Roberto Rodrigues e Marino Guerra. Agora nós vamos, na sequência, para Vera Ondei, do DBO, e na sequência também, logo depois, a Lorena Neri, da IPTV Sul de Minas. Por favor, então, querida Vera Ondei. Bom dia a todos. Parabéns pelo processo, para toda a equipe da indicação, principalmente para o Paulinelli. Bom, o ano passado foi escolhido o Programa Mundial de Alimentos como o Nobel da Paz, né? Raramente o parlamento norueguês escolhe uma entidade, em geral está personificado o prêmio, né? Eu gostaria de saber se já a indicação de um programa de alimentos ajuda na campanha do Paulinelli, uma continuação da questão de alimentos como política global, enfim, de valorização, ou pode atrapalhar, porque seria uma repetição. E na sequência, a partir de agora, o que pode ser feito ainda até outubro, né? Porque outubro é a indicação e depois que dezembro, né, a entrega, se tem mais alguma coisa na agenda que vai ser feito ou pode ser feito para colocar o Paulinelli em mais evidência do que já é, se tem uma agenda até lá, se é possível. Oi, Vera, bom dia, filha. Prazer em vê-la aqui também, viu? Ô, Vera, de fato, esse tema que você colocou nos incomodou inicialmente, porque quando nós iniciamos o programa, foi em março do ano passado, esse projeto do Nobel para o Paulinelli, não havia definição ainda em relação ao Nobel 2020, que só foi anunciado em outubro do ano passado. O que mostrou, então, na verdade, que nós estávamos bem sintonizados com o tema, que é o agro, finalmente, precisava receber um Nobel pela sua importância estratégica em termos globais. Então, desde que o prêmio foi concedido em outubro, nós nos preocupamos com essa possibilidade. Será que o comitê vai dar outro prêmio para uma pessoa extraordinária como o Alisson, depois de ter dado um movimento internacional, a própria ONU? E como o Paulinelli teve todo o esforço dele, e agora, particularmente, olhando para frente com o projeto Biomas, muito identificado, portanto, sustentabilidade, que é um tema, obviamente, universal hoje com a demanda do mundo todo pela questão ambiental, defesa do meio ambiente, a sustentabilidade passou a ser a coluna dorsal da nossa defesa. Então, eu acho que é possível perfeitamente, consultamos especialistas na área, é possível perfeitamente, até por causa daquilo que já foi dito anteriormente aqui, a pandemia trouxe no seu bojo uma preocupação relevante com a segurança alimentar. A segurança alimentar foi um fantasma que surgiu no pós-guerra, depois que os países europeus passaram fome durante a guerra, decidiram que nunca mais passariam fome e montaram esse grande problema da PAC, a política comunitária, que você conhece muito melhor que eu, Verinha, e que permitiu a Europa se tornar um exportador de alimentos também. Então, o problema das segurança alimentar desapareceu e voltou agora com a pandemia. Então, eu acho que é perfeitamente possível que haja uma revisão da questão da agricultura, não apenas com a produção de alimentos, mas a sustentabilidade, que é a coluna dorsal do Paulinelli, na produção de alimentos. Então, acho que é possível avançar nessa direção e o prêmio pode ser novamente oferecido a um homem da agricultura e não uma instituição, mas é um homem, um líder, né? Reitero, o maior brasileiro vivo, na minha opinião. Bom, então você pergunta como que essas coisas vão evoluir. Agora, então, você sabe, o dossiê foi aceito pela Academia Norueguesa sexta-feira passada, e agora o processo segue. Tem uma avaliação dos candidatos todos até final de março, quando o comitê norueguês vai escolher um grupo daqueles candidatos que estão lá, centenas estão lá hoje, que vão concorrer realmente ao Nobel. Esse grupo será assessorado por uma comissão técnica que eles vão contratar, vão chamar, para analisar os currículos e as ações de cada um dos candidatos. Esse processo vai demorar mais ou menos até final de agosto, quando então ficarão poucos candidatos, até que
em final de setembro, em outubro, será anunciado o Nobel da Paz. Então, um processo em andamento, nós estamos conversando com gente de comunicação também na Noruega, e a partir do trabalho realizado pelo Jacir Costa, da GV Agro, e que está nos assessorando em como conversar com as figuras importantes da Noruega para que o nome Polen seja mais conhecido. Então, vamos dar eventos na Noruega, webinários na Noruega, para que o nome dele seja mais conhecido e reconhecido pelo comitê todo. Então, é um trabalho que não para. Esse grupo de trabalho que está hoje aqui no comitê executivo, no comitê de coordenação, com o Ivan Vedequim na área operacional, não vai parar. Estamos trabalhando insistentemente até que seja conhecido o candidato aprovado esse ano. Então, obrigado, Roberto. Nós estamos aqui com 21 minutos de debate. Eu vou, antes de apresentar a Lorena, vou fazer um se vira nos 30 e vou perguntar para o Márcio Lopes, que é presidente da OCB, como que ele vê, em breves palavras, a contribuição de Alisson Palinelli para o associativismo, para o cooperativismo, para os pequenos produtores agrícolas brasileiros. Márcio, bem-vindo, já te peguei aí de surpresa. Abra o seu microfone, por favor. Obrigado, bom dia a todos, muito bom dia a todos que estão. Essa sua pergunta, Ivan, essa sua provocação, ela vem ao encontro, inclusive, de eu complementar aquela pergunta que foi feita pelo Zafalon. Ele perguntava sobre essas questões das desigualdades. O cooperativismo se sentiu honrado ao ser convocado para esse comitê de promoção do nome de Alisson Paulinelli, porque nós temos um débito com o Paulinelli por desenvolver um modelo de agricultura sustentável para os trópicos e num modelo de produção sustentável também, que é o cooperativismo. Sempre foi a base do desenvolvimento dos cerrados brasileiros e do modelo que foi optado, que foi escolhido, foi o modelo cooperativista. E o modelo cooperativista é totalmente diferente, sabe, Ivan, do que a gente vê pelo mundo afora. No mundo todo, a gente vê um cooperativismo muito segmentado por classes. No Brasil, e o cooperativismo é uma ferramenta de sucesso absoluto, hoje, consolidada, recebe 53% da safra brasileira. As cooperativas são responsáveis por originar 53% de tudo que se produz na agropecuária. E porque o modelo que se optou na época, que foi idealizado pelo Alisson e depois orientado por outras pessoas, como Roberto Rodrigues, na OCB, outros, foi um modelo segmentado. As cooperativas que reúnem pequenos, sem terras, arrendatários, meeiros, médios produtores e grandes produtores. E esse é o sucesso do cooperativismo. Você melhora a mediana do processo e não melhora só as pontas do processo. Ele não fica tão preocupado com a segmentação de classe, mas ele eleva a grande mediana. E o Paulinelli teve uma contribuição fundamental, porque toda essa política do desenvolvimento sustentável da agricultura tropical teve um eixo muito forte no cooperativismo. Então, é muito importante para a gente, viu, Zafalon, mostrar essa diferença. Isso faz uma diferença muito grande no desenvolvimento de uma nação, no desenvolvimento de um negócio, desse grande negócio brasileiro, que é o agronegócio, é a agropecuária brasileira. E o Alisson foi o grande motor de arranque para esse processo. Então, nossa gratidão e nosso reconhecimento. Eu estou muito honrado de fazer parte desse time que ajudou nessa indicação. Obrigado, Márcio. Certamente estamos juntos. Então, a próxima câmera vai para Lorena Neri e depois para o Cristiano Machado, da Norte Agropecuário.
Lorena Nery, da EPTV Sul de Minas Gerais. Por favor, Lorena. Oi, bom dia. Estão me escutando? Sim. Primeiramente, é um prazer imenso participar dessa coletiva. Professor Paulinelli, eu queria que você soubesse que você é uma peça muito importante para nós aqui do Sul de Minas. Eu sou lavrense e o que você fez pela UFLA, sem dúvidas nenhuma, o meu tio é professor da Universidade Federal de Lavras e ontem ele me deu uma aula da sua vida e, assim, eu fiquei muito orgulhosa porque nós tínhamos aí um período que a UFLA poderia ter se fechado, né, que foi a ESAL, e o senhor defendeu com unhas e dentes, isso para mim, você sabe que a UFLA, ela não só mudou Lavras, mas mudou o Brasil, consequentemente, e é um orgulho muito grande você ter feito parte disso, senão a nossa universidade não estaria ali. A minha pergunta é uma pergunta técnica. Eu gostaria de saber, porque quando a gente pesquisa, né, o senhor é apontado como uma das pessoas que contribuíram, né, para as terras do Cerrado aqui de Minas Gerais serem uma das maiores produtoras de café. Né? No início eu ia perguntar sobre café, mas o seu prêmio Nobel, a indicação dele é justamente por promover a paz, né? Se a gente está falando de uma redução, de saciar, né? De uma produção de alimentos, e o alimento, ele impede a guerra, ele promove a paz, né? Todas as pessoas precisam de alimento. Então, minha pergunta, ela vai ser em relação ao alimento e não ao café, mesmo o café sendo muito importante aqui para a nossa região do sul de Minas. Eu queria saber alguma evolução tecnológica que fez a terra do Cerrado deixar de ser improdutiva, que ela era uma terra, né, considerada improdutiva, a ser uma terra produtiva, que pesquisa tecnológica, que vocês fizeram ali mesmo, tecnicamente, para conseguir tornar a terra do Cerrado de Minas Gerais uma terra fértil e produtiva? E como que você acredita nessa interferência do Brasil atualmente com a fome mundial? Lorena, com muito prazer. Você tocou profundamente no meu sentimento maior. Eu confesso para você que a minha Universidade Federal de Lavras hoje é a menina dos meus olhos. Eu dei minha vida por ela, eu posso dizer isso com muita segurança. E, graças a Deus, ela hoje é, como todos nós orgulhamos, uma das melhores escolas e universidades que o Brasil tem. Foi ali que eu fiz todo o meu curso, que eu sonhei de forma muito intensa, inspirado naturalmente na orientação que recebi lá. Lá, estes sonhos foram embalados. Eu me lembro bem que esta conversa do Cerrado, ela começou ainda quando eu era aluno, com o professor Cartacho, com o professor John Roylock, com o professor Alfredo Scheid, que foi hoje um dos maiores conhecedores do Cerrado brasileiro, e me deu a chance de pensar maior. Essas conversas me estimularam. Eu depois fui para a Secretaria da Agricultura, testei o Cerrado em Minas Gerais por 3 anos, deu certo e por isso eu fui ser ministro. Aí eu vou aproveitar para responder a você, como também ao Zafalon. Eu estava dando a ele a informação de como que apenas parte dos agricultores puderam aprender melhor o que nós estávamos tentando colocar. Eles já tinham um conhecimento informal ou formal. E, com isso, eles tiveram mais facilidade para poder pegar aquelas tecnologias, especialmente a nossa Embrapa, depois, junto com elas, as nossas universidades e as instituições estaduais,
como nós fizemos lá em Minas, como secretário, que eles pudessem se assegurar de novas tecnologias que dessem a eles resultado. Eles usaram e aperfeiçoaram essas tecnologias nos seus trabalhos. A gente tem que reconhecer que o produtor brasileiro foi uma peça muito importante, porque ele evoluiu, ele soube reconhecer o esforço que estávamos fazendo, gerando tecnologia, transferindo tecnologia. Criamos 3 bilhões de dólares de crédito para o projeto Polo Centro, que desbravou o Cerrado nos 7 estados nacionais. Posteriormente, nós conseguimos que viessem para cá quantidade inestimável de dólares através de um convênio com o Japão, que nós criamos o Prodecer, que fez 21 projetos integrados no Brasil, que foram exemplos. É verdade, sim, que nós não conseguimos atingir a todo o proprietário rural. As nossas estatísticas hoje estão mostrando um quadro que me preocupa muito, como eu sei que preocupa a governos e a qualquer pessoa que seja, que busque as informações corretas. Aí está a nossa estatística de 2017, onde mostra que a agricultura que fez esta grande revolução, ela é representada por apenas 842 mil proprietários. De outro lado, ficaram. Estas absorveram, usaram, fizeram uma agricultura capaz de ir e competir no mercado. Mas, de outro lado, ficaram 4 milhões e meio de propriedades, que são estas que o Zafalão se referiu, no Nordeste, na Amazônia e mesmo nos outros estados. Ela só quase não é muito nítida abaixo de, até de São Paulo para baixo. Mas, para cima, nós temos esse problema e reconhecemos esse problema. E eu, especialmente, fico muito triste, porque, ao deixar a Embrapa e a Embrater, eu tinha certeza que a evolução destas duas empresas daria ao Brasil a estrutura necessária para que se reduzisse esse número de 4 milhões e 500 mil propriedades que ainda não têm conhecimento das evoluções que o Brasil fez. São agricultores de agricultura extrativa, não têm capacidade de ir ao mercado, não são capazes, eles são agricultores de subsistência, e esta subsistência deles não consegue que ele tenha uma renda superior a 2/3 do salário mínimo. Isso é muito triste. E eu, especialmente, fico muito pesaroso com isso, porque eu posso ver, sou uma pessoa independente, não tenho, me formei profissionalmente e, por isto, aceitei os cargos que fui convidado. Não reivindiquei nenhum cargo, tanto em Minas Gerais quanto no governo do presidente Geisel. Eu nem o conhecia, fui conhecê-lo já como governo. E tive a oportunidade de receber dele a confiança para fazer tudo aquilo que eu havia sonhado nos bancos da minha escola. Isto me honra muito. Assim eu fiz, tentando responder a todos os princípios daquela escola, inclusive a agricultura de subsistência, que o Brasil precisa de modificá-la. Mas foi triste para mim, ao ver que foram os governos populistas que extinguiram a Embrater. E hoje nós não temos ainda solução. Já temos 3 governos tentando implantar a Anater e ainda não foi implantada. Ela substituiria, sim, competentemente, os trabalhos que havíamos planejados para a Embrater e poderia ajudar a reduzir essa defasagem triste, que nós temos que reconhecer.
ainda existir no Brasil. Mas eu tenho confiança, vejo as possibilidades dos novos mercados, especialmente aqueles que estão buscando alimentos de melhor qualidade, mais naturais, alimentos que não sejam produzidos por máquinas, mas pela mão do homem, que é um novo mercado que se abre à agricultura de subsistência no Brasil, se ela for instruída como foi a outra, pela tecnologia e transferida com recursos adequados para que ela possa se reencontrar com a produção técnica, a produtividade, a gestão para ir em mercados. Eu sonho com isso. Tenho a responsabilidade, se receber esse título do Prêmio Nobel da Paz, de intensificar toda a minha ação no sentido de resolver esse gravíssimo problema. O Brasil não pode ficar com alguns milhões de produtores no mercado e mais um número maior de agricultores de subsistência que não produzem nem para si. Esta é uma diferença que eu reconheço. Não fomos nós quem provocamos isto artificialmente. Eu sou independente para dizer isso. Todos sabem, o meu trabalho se referiu à ciência e, portanto, o resultado está aí. Muito obrigado, ministro Paulinelli. O seu depoimento é um depoimento de vida. E como eu sou o seu afilhado na formatura da Exalc, o senhor é meu paraninfo, eu peço ao senhor e a todos os participantes dessa mesa que procurem fazer respostas mais curtas, mas o senhor tem todo o crédito de fazer esse depoimento. Como o Roberto Rodrigues disse, o senhor é o maior brasileiro vivo, então estou muito feliz de estar aqui com o senhor. A próxima pergunta vai ser o Cristiano Machado, do Norte Agropecuário, e depois o Toninho Ayaya, e o Roberto Rodrigues vai me ajudar, após a pergunta do Cristiano, fazer um endereçamento aí, porque nós temos aqui uma rede de participantes desse projeto muito importante: Jacir, Chico Maturro, Márcio, o Otero do ICA, nosso querido Evaldo Vilela, presidente do CNPq. Portanto, vamos lá, Cristiano Machado. Olá, olá, Ivan, bom dia. Primeiramente, um bom dia a todos. Primeiramente, eu quero dizer que é um privilégio participar desse ato. Me sinto orgulhoso, falando diretamente aqui de Palmas, capital do Tocantins, onde prevalece o Cerrado, e por aqui o nome do ministro Alisson Paulinelli é realmente reverenciado e lembrado a todo momento pelos produtores, sejam os médios, os pequenos e os grandes produtores. Eu quero fazer uma pergunta ao ministro, e tenho a honra de fazer aqui ao ministro, e com certeza, com toda a nossa torcida, o futuro Nobel da Paz. Ministro Paulinelli, eu gostaria que o senhor falasse. Nós vivemos em meio a questões políticas da legalidade, como bem disse aí o ministro Roberto Rodrigues, problemas muito grandes da imagem do nosso país nas áreas do meio ambiente, política internacional, inclusive com alguns dos maiores parceiros comerciais que nós temos. Eu gostaria de saber o que representa, primeiramente, essa indicação, e com certeza torcemos para que ela se consolide. Que representa, primeiramente, a sua indicação? Isso vai muito mais além, ministro, da consolidação do Brasil como um dos principais produtores de alimentos do mundo, respeitável, inclusive, pelas questões ambientais. E mais, além dessa questão da sustentabilidade, esse será mais um legado incrível que o senhor deixará. Como o senhor se sente já neste cenário e com, repito, a nossa torcida, de que isso se concretize em outubro? Muito obrigado pela oportunidade de fazer essa pergunta. Muito bem, eu fico muito honrado, Cristiano. Eu estou muito honrado. Olha só a equipe que hoje trabalha, que indicou e que trabalha por mim. É um fato, para mim, inusitado.
e me dá uma responsabilidade ainda muito maior daquela que eu sempre imaginei que tivesse. Eu espero que, se conseguimos atingir a esse objetivo e receber esse título, eu poderei levar ao Brasil e ao mundo o pensamento do que aqui está. Um país que é ordeiro, um país que quer produzir, um país que trabalhou para ter condições de oferecer ao mundo a garantia não só do alimento, mas principalmente de um alimento produzido com alta sustentabilidade, sem prejudicar os recursos naturais que nós temos. Isso me honra demais. E eu quero dizer sinceramente que fico devendo a vocês, agricultores que nos ouviram e companheiros da área técnica, da extensão, da economia, todos aqueles que nos ajudaram durante todas essas a nossa tarefa como governo e fora dela. Hoje estamos fazendo, no Fórum do Futuro, um dos trabalhos mais importantes com relação à sustentabilidade dos nossos 6 biomas brasileiros. Eu quero continuar a trabalhar e preciso que os agricultores, que os nossos líderes continuem a nos ajudar. Eu tenho a responsabilidade para levar este país não só ao conhecimento do mundo, mas mostrar o que estamos aqui objetivamente fazendo para que o Brasil seja um país realmente desenvolvido e socialmente equilibrado. Obrigado, ministro Paulinelli. Então, na sequência, nós teremos Toninho Anhaia, do Minuto Rural, e depois a Daiane Andrade, na sequência, que ambos já estão com as câmeras abertas. Então, por favor, Toninho. Toninho, está com problema? Então, enquanto ajustamos isso aí, vamos passar para a Daiane Andrade. Está certo, pessoal? Por favor, Daiane. Ivan. Oi, Roberto. Depois que a Daiane falar, eu queria pedir ao Manuel Otero que usasse a palavra um pouquinho, porque, como nós vimos aí na apresentação do Dr. Durval, 24 países apoiaram a candidatura do Paulinelli para o Nobel da Paz. E esse apoio internacional, liderado pelo Manuel Otero, foi muito relevante. Ele, o Durval, o Evaldo Vilela e mais alguns amigos, como Marcos Chavanev, Silvio Cristana, contribuíram muito com isso. Mas eu gostaria de ouvir o Manuel Otero, depois da Daiane, depois do Toninho, quem quer falar primeiro aí, sobre como é que ele enxergou a recepção ao nome do Paulinelli na internacional. Perfeito, então, Roberto. Estou vendo que o Toninho já está aí. Ok, Toninho? Manda bala a sua pergunta, simples e direto, como todo devemos ser todo aqui jornalista, hoje, porque eu fico agoniado com perguntas longas e respostas longas. Vamos lá, Toninho, prazer te ver. Vamos lá. A minha pergunta é a seguinte: um reconhecimento do Dr. Alisson Paulinelli seria uma prova de que a agropecuária brasileira é sustentável? E como ficariam os críticos que desejam macular a imagem do Brasil que produz de uma maneira sustentável, principalmente porque se preocupa com a segurança alimentar, não só do Brasil, mas também provando que podemos fazer uma agricultura sustentável em qualquer lugar do mundo? Maravilha, Toninho. Já jogo a bola para o Manolo Otero, Manuel Otero, diretor-geral do ICA, responder essa pergunta. Por favor, Manuel Otero. Bom dia, Ivan, bom dia, ministro Alisson, ministro Roberto, colegas do comitê. Eu queria simplesmente salientar que o ministro Alisson, seu legado pertence a todo o mundo. E ele é o melhor embaixador do ponto de vista da agricultura, da ruralidade brasileira, que é reconhecido, por o conjunto dos países que entendem que o futuro da humanidade
depende da transformação da agricultura. Quando eu tentei difundir a importância da candidatura do ministro Allison, foi muito fácil, porque todo mundo conhece a ele, sua tarefa de promoção das cadeias produtivas, no caso, por exemplo, do milho, seu apoio ao gremialismo, associatividade. Assim que, como diretor-geral do ICA, eu nasci na Argentina, mas morei duas vezes em Brasil, expresso minha admiração, meu reconhecimento e meu compromisso para esta candidatura, que é absolutamente necessária em momentos que a humanidade está saindo da Covid e precisa entender que agricultura, desenvolvimento das zonas rurais tem que ser sinônimo de progresso, geração de emprego, e por isso que ICA está comprometido em este projeto, em esta homenagem, e agradeço tanto formar parte desta equipe tão importante de aqui para o futuro. Obrigado, Ivan. Muito obrigado, Manuel Altero. Excelente a sua participação e de todos do Comitê Acadêmico e do Comitê Internacional que criaram essa grande mobilização de apoio à indicação do ministro Alisson Paulinelli para o Prêmio Nobel da Paz. A Daiane Andrade está com um problema no áudio, então, na sequência, eu vou chamar o Divino, que é Divino Ronaldo, da Rádio Morada do Sol, depois a Cida Muniz, da Granja, e depois o programa Fala Carlão, ok? O Divino e a Cida não estão no ar, mas eu recebi aqui a pergunta da Daiane, que está com um problema lá, e eu encaminho a pergunta para o Roberto Rodrigues. Ela pergunta: o que pode representar a conquista do Prêmio Nobel da Paz para o Brasil pela agricultura? Oi, Daiane, bom dia, bom falar com você. Bom, representa, em primeiro lugar, o reconhecimento do trabalho do Alisson Paulinelli. Não é uma coisa diferente disso. Paulinelli é o pai da agricultura moderna no Brasil, com uma característica: ele fez tudo isso baseado em ciência, tecnologia, pesquisa, extensão. O legado dele é um legado científico, mostrando que a agricultura brasileira se desenvolveu com base nisso. O Durval, aliás, no seu discurso, mostrou claramente isso quando explicitou a forma pela qual ele trabalhou nesse processo. Então, o legado do Paulinelli é que recebe esse prêmio. Ele recebe esse prêmio pelo seu legado extraordinário. Agora, para a agricultura brasileira, me parece que ela embarca no prêmio junto com o Alisson, porque se ele receber esse prêmio, como todos esperamos que receba, por causa de um trabalho desenvolvido com base na ciência e que leva sustentabilidade, todo o Brasil será beneficiado por esse processo. Então, eu imagino, Daiane, que a premiação do Alisson é uma premiação para todo o agro brasileiro sustentável. Bem, muito obrigado, Roberto. Mas, viu, Ivan, eu acho que quem podia ajudar nessa pergunta também, nessa resposta, é o Evaldo Vilela. O Vilela é o nosso coordenador do comitê técnico, tem trabalhado muito nessa área. Ele conversou com muita gente sobre esse tema. Então, talvez ele pudesse agregar alguma coisa em relação ao que foi dito aqui até agora. Doutor Evaldo, por favor, abra o seu microfone. Microfone fechado, Evaldo. Liga o microfone. Desculpa. Bom dia a todos. É uma satisfação muito grande estar aqui com vocês. E o legado do Paulinelli, sem dúvida nenhuma, é todo baseado no desenvolvimento científico e tecnológico, né? Paulinelli teve essa percepção de que, para modificar aquele quadro que nós tínhamos no Brasil de uma agricultura ainda primitiva, era necessário acrescentar estudos, pesquisas, desenvolvimento científico e tecnológico, e para isso ele tem um reconhecimento de todos nós que as ciências agrárias do país ganhou muito com esse impulso que ele deu lá nos anos 70.
inclusive com a formação de uma rede. Naquele tempo não se falava ainda em rede de pesquisa, rede de colaboração. E ele foi capaz de motivar a Federal de Lavras, a Federal de Viçosa, a Esalq USP, o Instituto Agronômico, enfim, aquelas instituições que trabalhavam com pesquisa na área agrícola no país. E criou o Sistema Nacional de Pesquisa Agropecuária e botou recurso, isso é que é importante também. Não só motivou as pessoas a trabalharem juntas, mas também buscou recursos para que isso acontecesse. E isso alavancou muito as ciências agrárias do país, deu outra finalidade, outro foco, né? Então, nós devemos muito a Alisson Paulinelli, o seu legado, não só na agricultura propriamente dito, mas também no desenvolvimento científico e tecnológico ligado às ciências agrárias do país. Obrigado, professor Evaldo. Um prazer trabalhar contigo nessa iniciativa. E nós ficamos 3 dias em São Paulo, em agosto, no hotel que o ministro Paulinelli, com ele lá presente, e a palavra que ele mais falou foi ciência. Mesmo não tendo, talvez, nenhum artigo publicado em qualquer revista científica do mundo inteiro, Paulinelli pratica a ciência como profissão de fé. Vamos ter agora a Cida Muniz da Granja e depois o meu amigo Fala Carlão. Vamos lá, Cida, por favor. Bom dia a todos. Senhor Alisson, um prazer e uma honra muito grande poder dirigir a palavra. Parabéns pela indicação. E a minha pergunta, até o Toninho fez a pergunta mais ou menos parecida, mas vou reforçar. A indicação do senhor Alisson, e vamos torcer para que isso aconteça e que seja eleito, isso pode trazer uma mudança na percepção em relação ao agro do Brasil? Porque aqui dentro do Brasil a gente percebe também que existem entidades no agro que divergem do pensamento sobre a sustentabilidade que o agro tem, inclusive na região da Amazônia. Ô Roberto, eu posso pedir para o Jacir Costa fazer a resposta a essa pergunta, porque tem toda a sustentabilidade, o setor que ele atua. Paulinelli esteve lá no início do Proálcool. Por favor, Jacir. Bom, obrigado aí pela pergunta. Sem dúvida nenhuma, tem muito a ver com a sustentabilidade. E uma sustentabilidade que leva para a paz. Essa é a razão da indicação ao Prêmio Nobel da Paz. Nós temos uma agricultura sustentável, que com certeza isso vai mostrar que essa agricultura que nós estamos desenvolvendo aqui no Brasil, que foi introduzida pelo ministro Alisson Paulinelli, como o Roberto disse, ela pode ser exportada para outros países. Nós podemos aí ter a savana africana tendo um desenvolvimento também bastante importante nesse sentido. Então, eu acho que tem todos os méritos para dar uma imagem do Brasil de promotor de tecnologia, de promotor da alimentação, de promotor de desenvolvimento, principalmente nas regiões rurais e também, em consequência, da paz. Muito obrigado, Jacir. Ivan, deixa eu completar um pouquinho aqui a pergunta da Cida. Oi, Cida, prazer te ver bem. Tudo bem contigo? Cida, e de certa forma também está ligada à pergunta que a Vera Ondei fez lá atrás um pouquinho. Esse trabalho todo terá um desdobramento ainda muito grande aqui até à frente. E desse trabalho, por exemplo, vai surgir um livro. Vai ter um livro contando a história do Alisson inteirinha, com toda essa visão que nós estamos ouvindo aqui insistentemente, da sua ligação com a ciência, com a tecnologia. Então, a gente tem expectativa de que esse livro, com o evento que faremos aqui no Brasil também, servirá, todos servirão, Cida, para, ainda mais com o apoio de vocês todos, da mídia brasileira, comprometida com o agro, servirão todos para mostrar ao povo brasileiro, todavia, e principalmente, o que o esforço tecnológico levou a uma agricultura sustentável.
E a imagem negativa que existe eventualmente hoje, existe lamentavelmente, é por problemas de pouca gente que trabalha ilegalmente no setor. Nem sempre são agricultores, em geral não são agricultores. Então, nós acreditamos que esse trabalho todo, que levará o Alisson a essa premiação, o orgulho do Brasil inteirinho, terá um desdobramento para a sociedade brasileira em geral também. Então, por isso, complemento a resposta que o Jacir deu na linha do trabalho. O livro será também em outros idiomas? Não, o livro será só em português, pelo menos nesse primeiro momento. Muito obrigado, Cida. Muito obrigado, Roberto. Queria fazer um comercial aqui. Está participando com a gente o Otávio Bauer, que é meu colega de turma da Esalq de 1974. Otávio, daqui a pouquinho eu vou tirar uma foto ali na nossa árvore que plantamos, tendo o ministro Paulinelli como nosso paralivo. Fala, Carlão! Bom dia a todos aí, Ivan, obrigado pelo convite, bom dia Roberto, Durval, Alisson Paulinelli, bom dia Jacir, todo mundo. É o seguinte, esse prêmio que eu espero que venha para o Paulinelli, ele está muito ligado com o legado do Paulinelli, com tudo que ele fez no passado. Mas eu converso com o Paulinelli há pouco tempo, ele esteve presente no meu programa e nós ficamos conversando uma hora, é incrível o que esse homem tem de ideias para o futuro. Eu arrisco até dizer que as ideias dele para o futuro são ainda muito maiores do que toda a contribuição que ele teve no passado. Então, eu queria aproveitar a presença do Paulinelli para que ele falasse um pouco desse futuro que ele enxerga para o agronegócio brasileiro e como que o agronegócio não pode ficar deitado em berço esplêndido e sim olhar para o futuro. Ele tem ideias claríssimas sobre o tema e eu queria também, obviamente, ouvir aí os comentários de quem quisesse fazer algum comentário ou que eventualmente discorde dessa posição que eu estou colocando aqui. Ministro Paulinelli. Ivan, eu queria solicitar a pergunta do Carlão, é muito importante. Vamos ouvir o Paulinelli. Mas acho relevante que o Chico Maturro, que é o presidente da AgriShow, também fale sobre isso, essa visão de futuro, que é o que a AgriShow faz com muito, muito critério. Paulinelli, então, fale sobre o futuro em pouco tempo que o Chico Maturro já está preparando para entrar em campo. Por favor, ministro. Bom, eu fico muito feliz de ter o Maturro como complementação dessa pergunta. Ô, Carlão, eu estou realmente cada dia mais convencido da importância dessa agricultura tropical sustentável para o Brasil e principalmente para o mundo. Esta é a grande saída que se tem. Eu vou só citar duas tecnologias e comprovar que só com essas duas tecnologias o Brasil atende a toda essa demanda que o mundo está preocupado para 2030, quando nós vamos ter não só mais de 2 bilhões de pessoas, mas principalmente com muito mais renda. Famílias que têm mais renda alimentam muito melhor. Esta é uma concepção que o mundo já tem há muito tempo. Portanto, nós estamos preparados com essas duas tecnologias a cobrir qualquer deficiência que exista. O Brasil hoje irriga apenas 7 milhões de hectares e pode irrigar, segundo os estudos da Esalq, 35 ou até mais milhões de hectares. Depende de nós. Só com as águas superficiais que nós temos hoje. Portanto, nós podemos pegar esta agricultura e colocá-la num sistema de irrigação que já existe no Brasil, não estamos imaginando nada. Essa agricultura já é praticada em mais de 2,5 milhões de hectares no Planalto Central brasileiro. Essa agricultura ela tem uma característica de produzir até 3 safras por ano. Isso é muito importante. A outra tecnologia que nós temos é a integração lavoura-pecuária.
e floresta. Já está comprovada que ela será a forma de ampliar a capacidade produtiva brasileira sem precisar derrubar um pau de árvore sequer. Ela tem a característica de recuperar as áreas degradadas pelas pastagens, colocar a produção de pecuária muito mais intensa depois da sua aplicação e, principalmente, produzir também alimentos e alimentos com qualidade. Por exemplo, a carne produzida no sistema integração lavoura-pecuária e floresta tem como resultado carbono zero. Isto é muito importante para o mundo. E esta tecnologia poderá incorporar ao processo produtivo brasileiro de grãos, como nós estamos fazendo hoje, mais aí uns 90, 100, até mais do que isso, milhões de hectares, sem prejudicar qualquer outra área brasileira. Essa história de Amazônia, nós, inclusive, já temos tecnologia para evitar o trabalho evitar que se faça a degradação das áreas amazônicas. Já temos tecnologia tropical capaz de recuperar aquelas áreas degradadas. Portanto, eu estou afirmando que nós temos hoje um arsenal para combater esses erros que ainda existem e que podem ser corrigidos por aqueles, como disse muito bem o Roberto, de gente irregular, sem o devido credenciamento como produtor, para que evite esta ação dele, ou então somos capazes, sim, de resolver a recuperação das áreas que eles têm degradado. Isso é muito importante que o mundo saiba. Francisco Maturro, meu amigo. Vamos lá, Ivan. Bom dia a todos. Eu estou aqui desde antes de começar, ansioso por essa coletiva, achando isso tudo uma verdadeira maravilha, nós que estamos juntos nesse projeto desde o início. Primeiro, saudar a todos os companheiros, saudar a todos os amigos da imprensa que estão aqui prestigiando e levando essa boa nova para o nosso Brasil e certamente para o mundo. A extensão desse trabalho que começou lá na década de 70 é tão grande, mas tão grande, que a gente não consegue medir. Eu que trabalhei e trabalho a minha vida toda com máquinas agrícolas, o Brasil teve com isso a oportunidade de desenvolver o seu parque de máquinas, as suas fábricas, para produzir equipamentos para a agricultura tropical, o que não existia no mundo. Porque, no passado, os implementos que chegavam no Brasil, os tratores que chegavam no Brasil, eram feitos e adaptados e adequados à condição de clima temperado. Nós tivemos que aprender a trabalhar com a topografia do Brasil e com o tipo de solo. Era um trabalho verdadeiramente vigoroso e que gerou, com isso, um parque industrial hoje de mais de 800 indústrias de máquinas agrícolas que fazem equipamentos para cultivar esse solo. Então, o Brasil é realmente campeão e o ministro Alisson Paulinelli, que eu tenho o privilégio de tê-lo como amigo há muitos anos, eu nem sei quantos, mas acho que desde a época que ela era ministro, chegou aqui em Matão ainda menino, veio para a inauguração de uma fábrica aqui em Matão, que é a fábrica da Baldan, que também nos apoia nesse projeto, e nós acabamos levando esse homem para a Marquesã. Saiu de lá, coitado, com a camisa branca toda suja de graxa. O senhor Armando e o senhor Luiz batiam nas costas dele, porque era uma honra receber um ministro naquela época. Era um absurdo para Matão, uma cidade muito pequena. Continua pequena até hoje, mas muito grande por dentro. Então, o Paulinelli merece esse prêmio. Se não vier esse prêmio, porque nós sabemos que são centenas de competidores, se não vier esse prêmio, a homenagem nossa a esse ministro, ela é eterna. Muito obrigado, Ivan, pelo espaço que me concedeu. Obrigado, Francisco, parceiro de tantas labutas aí nessa longa estrada da vida.
Na sequência, eu vou chamar a Kátia Penteado, da Gestagro, e depois o Leandro de Agranja. Então, por favor, vamos abrir aí a pergunta rápida da Kátia Penteado. Por favor, Kátia. Bom dia, tudo bem? Prazer estar com todos. A minha pergunta tem um pouco de relação, até uma parte já foi comentada, sobre quanto essa candidatura aí, de preferência ou título, ajudaria o Brasil na reversão de uma imagem que está sendo construída e por omissão e até por algumas ações do atual governo, com desmatamento, Amazônia e tantos outros assuntos correlatos. Então, como que isso pode ajudar a reverter essa imagem? Roberto. Obrigada. Acho que o Roberto poderia comentar, né? É, para o Roberto Oi. Mesmo. Oi, Kátia. Bom dia, bem. Prazer te ver aqui também. É, de fato, a pergunta já foi mais ou menos respondida. Mas eu diria para você que essa última manifestação do Paulinelli, por exemplo, que foi provocada pelo Carlão, na qual ele mostra o trabalho, o esforço que está desenvolvendo agora, e aqui o trabalho da Esalq, com o Durval Dourado, a questão dos biomas, que é o trabalho do Alisson e do Durval na cátedra de Queiroz, que o Paulinelli ocupa hoje, é olhar exatamente a sustentabilidade dos biomas. Então, todo o esforço do Alisson, como já foi provado aqui várias vezes, foi lastreado em ciência e tecnologia na direção da sustentabilidade. Se não cimentar, com sustentabilidade. Então, isso, Kátia, seguramente vai mexer na visão, na imagem brasileira lá fora. Agora, com essa proposta que está sendo muito fortemente defendida pelo Alisson, de olhar os biomas e, como ele disse agora mesmo, sem derrubar uma árvore sequer da Amazônia, vai dar a dimensão exata que o Brasil precisa. Porém, Kátia, não basta. É preciso que a gente, e aí é o papel do governo, realmente faça cumprir as leis brasileiras. Inclusive o próprio Código Florestal, que até hoje não foi inteiramente implementado por dificuldades de toda a ordem. Mas a minha expectativa, mais do que isso, uma certeza, é de que o prêmio ao Paulinelli resgata a imagem da agricultura sustentável que o Brasil faz de fato. Obrigado, viu, minha querida Kátia. Muito obrigado, Roberto. Tem diversas perguntas aqui no chat. Então, eu informo novamente que esse evento, essa coletiva está sendo gravada e estará disponível no site, no canal do YouTube da Esalq e do canal da rede Paulinelli Nobel da Paz. Agora, no final da apresentação, nós vamos botar os endereços dessas plataformas. Inclusive, nós vamos ter um site da rede Paulinelli, onde todo o material, depoimentos, legados, informações estarão lá disponíveis, inclusive uma caixinha, uma seção de comunicação. Todos os jornalistas já receberam hoje um kit de imprensa e, portanto, a partir de hoje estamos largando toda uma campanha de comunicação até a sexta-feira, 8 de outubro, quando o Comitê Norueguês do Nobel apontará e indicará o vencedor ou os vencedores do Prêmio Nobel da Paz de 2021. Já está o Leandro com o microfone aberto. Por favor, Leandro. Boa tarde já, né? Enfim, eu queria... É uma pergunta bem objetiva. Você acabou, Ivan, de responder parte dela. Outubro a gente vai saber quem é o vencedor. O que já se tem de informação sobre... São quantos concorrentes? O que são entidades, são instituições, são projetos, são pessoas? O que já se sabe sobre os concorrentes ao Prêmio Nobel da Paz? Obrigado e parabéns ao Dr. Alisson. Legal, Leandro, vou matar no peito a sua pergunta, meu amigo. O processo é o seguinte, até às 11h59 de 31 de janeiro, ou seja, na semana que vem, poderão ser indicados
nominados pessoas ou organizações para receberem o Prêmio Nobel da Paz. Nos meses de fevereiro e março, o Comitê Norueguês do Nobel, que é composto por 5 membros indicados pelo Parlamento, pelo Congresso Norueguês, fazem uma pré-seleção que eles chamam de lista pequena, shortlist, e a partir desse momento começa a se fazer uma análise aprofundada dessas indicações. E esse processo vai abril, maio até setembro, e quando o Comitê Norueguês se reúne e delibera quem é o ganhador ou os ganhadores. Então, ele é um processo que se encerra em 31 de janeiro, na semana que vem, mas ele tem toda uma lógica de fatos, é por isso que nós estamos nos mobilizando para fazer movimentações com assessoria na Noruega, com site, materiais em inglês. Então, a nossa campanha vai se encerrar lá na frente. E aí, na primeira quinzena de dezembro, é entregue o prêmio pelo Comitê Norueguês do Nobel em Oslo, na Noruega. Eu chamo agora... Quem é que eu chamo, pessoal? Perdi aqui na relação. Vamos... Manuel Mário, que é o presidente da Comissão de Direito do Agronegócio da OAB Minas Gerais. Portanto, temos aqui um profissional da área do direito. Mário, por favor. Bom dia a todos. Eu gostaria de aqui cumprimentar a Exalc em nome da OAB de Minas Gerais, como presidente da Comissão de Direito do Agronegócio, também como diretor da Câmara Internacional de Negócios e como conselheiro federal da OAB do Agronegócio. Cumprimentar todos envolvidos, os dois ilustres ministros, Roberto Rodrigues e Alisson Paulinelli, que filho de Minas Gerais, de Bambuí. Eu falo, inclusive, em nome do nosso presidente, Raimundo Cândido, saudando-o efusivamente por OAB hoje ser partícipe desse momento histórico, desse lançamento do nome de Alisson Paulinelli, que realmente criou e reinventou a agricultura e trouxe para todos nós, principalmente nós, da área do direito, parâmetros para formatarmos e melhorarmos a segurança jurídica das ações de comércio internacional e também do agronegócio. A nossa pergunta é muito, muito, muito simples e objetiva, ministro. Essa performance ascendente, né, do setor agropecuário brasileiro nas últimas décadas contribuiu efetivamente para atenuar, ministro Paulinelli, essa crise financeira mundial? Olha, indiretamente tem contribuído não só dentro do Brasil, mas também em alguns países que nós estamos hoje suprindo a falta de alimentos. Há uma estimativa que nós hoje estamos alimentando cerca de 1,5 bilhão de pessoas ou de pratos que estão fora do Brasil. Nós é que estamos suprindo essa população. E para nós é muito importante que esse suprimento continue a crescer em função da demanda. Haja garantia pela renda, pelo crescimento da população, de que há um crescimento de demanda expressivo nessa evolução da população mundial. E nós, brasileiros, estamos preocupados, sim, em ter capacidade de produzir suficiente, sem nenhuma degradação, mantendo, portanto, a sustentabilidade dos nossos recursos naturais e atendendo a essa demanda. Isso, para a economia mundial, é muito importante. Eu tenho sempre a preocupação que países famintos, países onde há miséria, onde há pobreza, esses países sempre são susceptíveis à formação de guerras, de desentendimento, ou então pior, são países que fazem deslocamentos, às vezes inoportunos,
pela imigração para os países ricos. Hoje, os países ricos estão gastando bilhões ou trilhões de dólares ou então de euros para conter essas imigrações. Eu pergunto, não seria muito mais barato se eles pegassem essa tecnologia brasileira e nisso nós podemos ajudá-los e levar para estas regiões tropicais fonte das imigrações que eles têm? Eu entendo perfeitamente que estas imigrações, se conseguirem absorver essa tecnologia, eles farão a mesma coisa que fazem os brasileiros, que atingiram um grau de grande capacidade produtiva e estão felizes, não vão querer mudar para lugar nenhum. Isso é muito importante. E era uma forma de evitar hoje uma verdadeira guerra que está havendo entre países ricos e países pobres, que ainda dá um colorário bastante desagradável, que é a situação da... É a situação de desajustes locais que provocam mortes, que provocam desestabilizações. Portanto, eu vejo isso como uma forma de estabilização na população mundial. Obrigado, ministro Paulinelli. Vamos fazer uma última pergunta que vai vir lá de Guaxupé, da revista Mídia de Guaxupé. Já está aqui conosco o Ricardo Dias. Como eu comentei, é a última pergunta e depois nós iremos aí para a sessão, uma breve sessão de encerramento dessa nossa jornada. Por favor, Ricardo Dias. Microfone, Ricardo. Está sem microfone, Ricardo. Microfone. Bom dia, doutor Alisson. Bom dia. Ministro, bom dia também. Prazer falar com vocês. Guaxupé, nacionalmente e mundialmente conhecida como a terra do café. Para nós é muito importante, para o povo brasileiro, ter um representante de tamanha representatividade para o Brasil como o nome de Alisson Paulinelli. Para nós, só essa indicação já é um prêmio, já é uma conquista e uma vitória, por ter pessoas tão preocupadas com o futuro do mundo como o doutor Alisson. Doutor Alisson, eu queria saber o seu sentimento nesse momento e se o senhor pudesse resumir a sua vida, o seu legado, que é intangível, em uma frase, qual seria essa frase? Olha, vamos continuar sonhando que esse país tem soluções e essas soluções não recebemos de graça. Nós vamos ter que ter capacidade de resolvê-las com a nossa inteligência, com a ciência, com a tecnologia, com o trabalho ordenado para que estes sonhos se tornem realmente em realidades. Eu aprendi na minha vida que sonhar é muito bom, mas realizar só com muito trabalho, sacrifício e dedicação. Muito bem, ministro. Olha, vocês vão ver nos vídeos, no livro que nós estamos na fase final de preparação, a vida de Alisson Paulinelli é uma verdadeira saga. E vocês vão ver a história dele levando dinheiro da capital do Brasil, Rio de Janeiro, para pagar professores e funcionários da Esalq que estavam há mais de um ano sem receber. É uma cena de um faroeste e tem aí amigos da área de comunicação querendo criar um documentário, um personagens, uma Netflix sobre a vida e a contribuição de Alisson Paulinelli. Recebemos aqui abraços do Cesário Ramalho, presidente da Abramilho, que até queria fazer um depoimento de tantas e tantas relações, do Dásio Vilela,
da Sociedade Mineira de Engenheiros Agrônomos, mas o nosso tempo é escasso e o abraço é grande demais. Temos aqui 6 minutinhos para encerrarmos a nossa coletiva, o nosso grande evento, e na sequência vamos botar tudo isso nas mídias sociais. Tem muitos jornalistas perguntando, querendo utilizar ainda hoje nos seus programas de notícia. E nesse encerramento, eu gostaria de pedir a palavra do professor Durval Dourado Neto, nosso anfitrião, em nome da Esalq, que fez a indicação de Alisson Paulinelli para o Prêmio Nobel da Paz, e depois o ministro Roberto Rodrigues, enquanto a nossa equipe, temos aqui mais de 10 pessoas na sala, trabalhando em diversas salas aqui no Brasil para botar esse evento. Então, vão colocar aí os links principais onde esses materiais estarão disponíveis. Por favor, professor Durval. Obrigado, Ivan, mais uma vez. Minha mensagem final. Esse prêmio é para o Brasil. Convido todos os 4.677.000 agricultores brasileiros, bem como todos os profissionais preocupados com a segurança alimentar e a sustentabilidade da produção, principalmente os profissionais da imprensa, para apoiar esta importante iniciativa para o Brasil. Muito obrigado. Muito bem, professor Durval, uma honra estarmos juntos nessa grande jornada em nome de Alisson Paulinelli e do Brasil. Meu querido ministro e amigo Roberto Rodrigues, por favor. Ivan, eu vou apenas arredondar um pouco mais a fala do Durval, dizendo que, de fato, é o prêmio para o Brasil. Porque o Durval dirige uma escola de agronomia em Piracicaba, que é uma escola urbana. Essa escola forma gente para fazer as pesquisas, ciência, tecnologia, vai gerar toda a ciência junto com outras faculdades, formando outras faculdades, que o Paulinelli implementou. Então, vem da área urbana a ciência. As fábricas de equipamento que o Chico Matulo citou aí são urbanas, assim como os defensivos, fertilizantes, as cooperativas do Márcio, estão todos na área urbana. O Jacir, presidente do COSAG da Fiesp, que é urbano. Todo o crédito rural para a agricultura vem de bancos urbanos, seguradoras são bancos urbanos, a indústria de alimentos é uma indústria urbana. Então, na verdade, a ligação do agro com o urbano é absolutamente central. É siamês. Rural e urbano são siameses. Portanto, o Nobel da Paz para o Paulinelli é o Nobel da Paz para o povo brasileiro. O Paulinelli é a alma do povo brasileiro. Então, vamos torcer todos para que ele receba esse prêmio e todos nós, com ele, carregaremos esse troféu. Muito obrigado, Ivan, e obrigado a todo o comitê executivo e a área de coordenadores que têm trabalhado com muita eficiência nesse projeto. Muito obrigado a todos. Muito obrigado a todos. Eu peço para o pessoal colocar as telas de onde estarão nossas mídias sociais. Esse é um evento em que fazemos a homenagem da nossa contribuição, da nossa visão para Alisson Paulinelli, para o Brasil e para o mundo. Então, nós temos aí o site nesse endereço, paulinelli-nobelpeaceprize2021.com, e o canal do YouTube, vocês podem pesquisar lá, Paulinelli Nobel Peace Prize 2021, vai estar nas mídias da Esalq. É importante destacar mais uma vez que estamos trabalhando no coletivo, trabalhando no plural, porque nós coletamos 119 cartas de apoio do Brasil e do mundo inteiro, da academia, do setor primário da agricultura, da indústria, dos serviços, por exemplo, para vocês terem uma ideia, da Sociedade Brasileira de Cultura Japonesa, porque isso sempre esteve muito ligado, essa cultura japonesa, ao trabalho original de Alisson Paulinelli, com a cooperativa agrícola de Cotia, com o cooperativismo. Então, nós temos aqui um apoio maciço de instituições, de profissionais e de pessoas reunidos na homenagem a Alisson Paulinelli. Alisson Paulinelli é nobre, Alisson Paulinelli é Nobel da Paz. Muito obrigado, gente, e nos vemos aí
ao longo dessa nossa jornada profunda de reconhecimento, como o Roberto disse, ao maior brasileiro vivo, Alisson Paulinelli, com toda a nossa dedicação, o nosso trabalho e o nosso amor por Paulinelli e pelo Brasil. Muito obrigado a todos. Grande abraço, pessoal. Obrigado.